A certified trap anthem. Thank you.
É isso aí, tamo ao vivo. Pera aí, vou divulgar aqui agora. Beleza. É isso aí, tamo ao vivo. Pera aí, vou divulgar aqui agora. Beleza. É isso aí, tamo ao vivo. Pera aí, vou divulgar aqui agora. Família. Tá aparecendo a notificação do Facebook aqui, mano. E aí, galera, meu nome é aqui, mano, só pra todo mundo geral falou, fui. Nossa! É, foda-se. Quem entendeu, deixa o... Tá aparecendo o Excel de Japão, velho? É um flow de comprimento, entendeu? É bem, tipo, foda-se. Comprar um carro, Dante, tô com 7 mil. E aí? Galera, a gente tá no Suns Network, beleza? Suns Network. Isso aí, garoto. Caralho, maluco, é brabo. Esquenta esse microfone aí, mano. Ah não, esse merda do Black tá aí na live, ixi, que eu sou o servidor. Mano, alguém tava com o microfone cagado aí na live, velho. Então, só se tem um... Salve, Hiro, seu lindo. Ó, o Hiro tá aí, mano, salve. Ô Dante, comprei a bike lá. Aquela que corre. Acabei de ver. Aquela que corre. Corre, meu irmão. E aquela BMX não. Gastou o dinheiro da. Só falta botar salário mínimo numa bike. Tá parecendo o Glenner, velho. Tá parecendo o Glenner. Então o cara recebeu lá o dinheiro da RW e ela foi gastar em um restaurante, velho. Gastar em um restaurante é foda esse. O cara não come desde. Já faz uns meses já, mano. Ô louco, mano. Salve, Hiro, seu delícia. Ainda antes de ser um gostoso. Ô, Dante, tá tocando a música aí? Acho que tá. Eu pus bem baixo, só pra curtir mesmo um pouquinho, tá ligado? Ô, Connor. Oi? Tem um cara aí, mano, que tá pedindo um salve lá pra você, mano. Mr. Dante, abraço pra você, meu querido. Você conhece ele, Dante? Eu não conheci, não. Parece conheço que é o... não, mano. Eu acho que esse cara é muito foda, velho. Então, é o cara, o ele... Catra do MTA, né? Ele é o Catra do MTA, velho. Pra ser nossa. Eu? Pra ser nossa? Eu? É, eu sei, pra ser eu? Nossa. Eu? Eu? Eu não sabia. Não sabia. Mano, esse eu não sabia é foda, mano. Vai se fuder. É a monetização da live. Família, alguém sabe o que acontece com o meu MTA, velho? Tá dando erro do que, filho? Tá dando nenhum erro, na verdade. Na verdade, o que tá acontecendo... desde o beta. É que tá acontecendo a seguinte, gente. É, tá dando... pedindo pra... que tá dizendo que tá modificado o meu GTA 3 e GTA Underline... e NT lá. Só que eu já peguei o original, a porra original lá toda, e coloquei. Coloquei que, tudo. Quer que eu te passe o meu? E ainda não. Preciso não. Irineu. Não, pode ser. Galera, vou pôr a tela da live aqui, só pra mim passar um negócio pra ele, beleza?
Aí ninguém tá querendo saber, meu, foda-se. Foda-se. Até que a live tá com um pouco de delay, mano. Ó, o Dante e seus filhos lá, ó. O Hero falou. É isso aí. É isso mesmo. Encontramos aqui em Ah, vai tomar. Curitiba. Filha da sua mãe. Se fuder, velho. Sacanagem, mano. O quê, Quando a Dante? gente vai começar a fazer live, o Campos vai lá e começa a fazer bem na hora. Campos? Sério? Ah, rapaz. Qual que tá pedindo, Dante? Que tá E o Campos modificado? é o Campos? Quê? GTA 3 e GTA Underline INT. Ô, mano, o Campos é mó noob no PB, mano. Parece um mongol jogando. Eu? Não Não, o sabia. Campos. O Campos parece um mongol jogando PB. Nossa, falou Eu? mal do Campos na live, mano. Falei mesmo, foda-se. Foda-se. Foda-se, vai dar nada. Vai dar merda, Ninguém. vai dar merda. E Vai, quem Roberto. mais, Dante? Nada, ué. Tá, mas qual mais tamanho? Nossa, é 300 MB, mano. É, só mandar, ué. Ah, mas eu falei que você tá em live, né, velho? É. Cara, vou te passar o link do GTA San Andreas, só que é 1 GB. Tua internet é boa, baixa rapidão. É, passa aí, então. O Hero tá falando lá que você jogou ele fora. É verdade. Na verdade, ele que caiu fora da família, sem nenhum motivo. Na verdade, eu sei o motivo, mas eu não vou falar em live. Na verdade, tem um motivo, né? É, na época que ele virou parceiro daquele amiguinho lá. O Jabber. Esse mesmo? Isso aí, mano. Mano, só eu que percebi aqui agora. O background do canal do Connor, velho. Tá com 3N, mano. 3N. Background? O seu banner, velho, lá. Escrito Connor com 3N. O meu tá mesmo. Nossa, é pior que ser antigo pra caralho, velho. Meu Deus do céu, velho. Como é que pode uma pessoa dessa Ô fazer Dante, você isso, prefere mano? pelo Magic Wi-Fi ou pelo Ô, Mega? gente, se inscreva no canal para ter mais lives. É, mano, Eu falou não que deixa saí, o tu pet que me mais joga forte. fora. Ah, meu ovo! Inscreva no Deixa eu ver canal. aqui. Mano, até que a minha live tá com um pouco de delay, mano. Tô até surpreso. É, essa internet é boa, velho. Tem PC bom, tem Delay de gráfico um dia, bom. né? Aqueles delay de um dia. Minha internet? Relaxa, velho. Minha internet é 10 mega de upload, não chega nem a 80. Sei. Me ensina a jogar CF, kkkk. Tipo, esse jogo é obrigado a usar hack. Me foda-se. Ô, mano, pode usar hack no CS, Nossa, velho? será? Em qual? Ah, Ô, mano, vou não. começar a girar, velho. Vou começar a Esse cara girar. tá parecendo aquele carinha lá do que queria roubar. Como que é? Como que é mesmo? Me ensina a roubar? Hoje tá me tirando, né? Rapaz, eu sou Tá me ladrão. tirando. Como é que é, Dante? Eu sou ladrão. Coronel. Heriberto, comandante do PCC, Comandante coronel do PCC, Coronel Heriberto. Liberto. Comandante da PCC, Coronel Liberto. Só baixar, Dante. 600 MB. Valeu, Bianca. É nóis. Porque Ah, comecei a mas se puder, né? conversar com. As ideias, É a verdade, não minto. mano. Não, Hero, na verdade, eu fiquei sabendo várias coisas suas aí que você falou mal da gente. Books. Books MTA. Mano, o Dante é uma cuzão, mano. O Dante é cuzão, velho. Não, não, não. Sério, o Dante tem que ser expulso da família de Bush. Eu queria essa porra toda, tio. Tá tirando? Tá tirando, meu. Olha o canal do Bugs MTA ali, mano. Do Bugs Neurose MTA. Vê se você conhece aquelas três estrelinhas ali, Dante. A estrela do. A foto do perfil dele. Vê se você conhece ela de algum lugar. Quê? Ó o Mister. Ah, Mister, sai daqui. Oi, eu tô aqui. Comandante do PCC Couro. Caralho, pensei que eu tinha arrebentado meu chroma key aqui, mano.
Mas é. Missa, você é moderador do canal agora, da F5 aí. Sério? Sim. Eu? Não sabia. Eu sou mesmo, ó. Safado. Vai, mano, se meu canal... Se meu canal chegar a 100 inscritos, parça... Olha, já tô com 9. Se meu canal chegar pelo menos a 50 inscritos ainda hoje nessa live, mano... Faz 48 horas de live. Então, eu ligo a... Eu ponho o Chrome aqui e ligo a web e mostro o verdadeiro Mr. Dante pra vocês. Verdadeiro Mr. Dante? Não, põe uma foto do Dante atrás de mim, tá ligado? Com o Chrome. Ô, louco, sarrando. Não vou fazer isso com o Dante. Eu não sabia. Não sabia. Puta que pariu! Ai, puta que pariu! As ideias do outro, mano. Ai, puta que pariu! Ó, o cara falando, ó, o Dante aí, que era não sei o que, que era o safado, meu cu, Eu não posso responder ele porque tem que ser family friendly. Eu não assumo esse BO, pessoal. Daí eu não assumo esse BO. É do Dante e do Creepy, hein? Não, não tem nada a ver com isso aí. Dante é lindo. Mentira, Dante é feio, Hero. Não precisa mentir, não, tá? O bagulho é foda, né, mano? O bagulho é foda, pô. Ô, Dante. Assim, né? Queria trabalhar com você. Posso ser seu amigo? Você não fala em live. Eu vou mutar o áudio do desktop. Vocês não falem esse live, mano. Ô, mano. Ei, mano. Posso andar com você no recreio? Ah, vai tomar um pouco. Já baixou aí, Dante? Pode soltar a tela aqui pra não jogar? Não. Pode, mano. Vai, garai. Beleza, arai. É só eu que não posso jogar mesmo aqui, né? Baixando. Ó, o Hiro falou, ah, tá, desculpa. Conner com 3 N's, mano. Caralho, velho. Eu preciso fazer só agora outro. Que você percebeu, acabei de falar, mano. Então, mas eu falei, porra, eu vou pôr aqui, né? Uhum. Aham, Cláudia, senta lá. Então, Dante, vai aprender mais alguma treta aí? Não, mano, põe treta no meu canal, não, pelo amor de Deus, hein. Tô cansado de treta já, tio. Eu? Eu não sabia. Beleza, eu vou soltar o bagulho aqui do... Nossa, deixa eu minimizar o Skype, mano. E é notícia! Também é notícia! Mr. Dante põe o mod do Conner na net e dá mó bafafá. É, eu já fiz isso aí já. É, mano, tô ligado. Não, você mano. Pôs um mapa conduz, meu. Conduz. Você pôs um mapa. Não, ele pôs um mapa meu que era mais exclusivaço, tá ligado? Que nem eu tinha feito ainda. Ele já postou. ele nem tinha, eu nem tinha feito ainda, ele já tinha postado. As ideias. Ô, mano. É verdade, eu não minto. É verdade, o Conner pegou um comando meu, mano. Ele pegou a fonte, ô, minha, aqui, ó. Eu peguei teu painel VIP, não vem, não. Pegou, mano, olha aqui, mano. Pegou esse comando aqui que eu acabei de fazer, ó. É, como é que é o comando do painel, né? Mano, pegou esse aqui, mano. Fica pegando meus códigos. É bin de K, aí, é K, não sei o que, né? Eu esqueci como é que é. Meus códigos aí, porra. É um marker hit, como é que é, Dante? Eu criando... É, pessoal, o Dante me ensinando a criar um bagulho lá, falando, como é que é um marker hit? Que é isso? Você lembra, que é Dante? Isso? Quando eu tinha começado a conversar com você? Que é isso? Sim. É pra criar marker, né? Não sabia. Eu? Não sabia. Eu? Eu? Tem que pôr o microfone na boca, só. Eu? Não sabia. As ideias, velho. Ai, mano, eu odeio o Static Work só por causa disso, velho. Tomar no cu. Você já trocou os arquivos? Tá baixando? Ah, qualquer coisa não é muda do servidor, vai pro... Como é que é? TSB. TSB? É. Vamos ver aqui. TSB é o que eu tava falando até agora com você. Do Tio Rox. Qual servidor que nós joga na família aí? Ninguém fala pra gente aí. Um servidor da hora. Só não fala BVS não, pelo amor de Deus. BVS, mano. Só não fala isso não, pelo amor de Deus, mano.
Tava ragões, ah, tipo, não tem nada. Já girando, pequena, não é Nescau. Não tem nada contra o pessoal, tá ligado? Hoje, agora é bem ser a verdade. É o quê? É verdade, não minto. A guerra não é Nescau e Toad. Não, mano, é. A guerra é Nescau e Toad, BST versus. Nossa, mano, essa guerra aí tá top. Mano, o que que é o Nesquik, mano? Nesquik é o BBS, né? Não sei, velho. Nesquik? Nesquik? É. Rapaziada, bora jogar no FFS Gaming? Não. É um servidor de DM. Nossa, minha... Oh, mano, eu tirei a mão do teclado, minha bike dormiu no grau, mano. Não, sério? Mano, o Nesquik é o BBS, mano, porque... Olha lá, dormiu de novo, tirei a mão, tô batendo... Ah. Só porque eu bati a palma ali. Tá batendo punheta. Aqui, ó. Ô, cara, mano. Tá dormindo aí, bagulho, rapaz, ó. Na live. Qual que é o servidor, Dante? FFS Game. Beleza. Lá no TSB? TSB não, caralho. No FFS Game, porra. FF. S Game. É muito pesado. Nossa, 400 de ping. Olha o cara falando aí, ó. Eu não sei, velho. Ó, mano, tem radarzinho do... BVA do abriu TSB. Eu não sou esse BO. O Dante, o radar... Não, nem mano, sei, eu nem sei se eu tô fazendo radar pra esse louco. É TSB. O contrário de TSB. E não é nesse servidor não, mas suave. BVS nem fala porque é modinha, lixo, não fala. É verdade. Verdade. Ah, boa, mas sempre é falar de PC, você vai mandar um abraço. Falou, você, vai, vaza aqui logo. Ô Mister. Oi. Você já jogou no FFS? FFS? É um servidor de corrida, né? Servidor de corrida. As ideias. É multi-GM, fio. Ah, tá. Deixa eu pôr a telinha aqui enquanto tá baixando o server. Eu acho que não é esse servidor, não, hein? Ô, olha quem comentou lá. Boa, galera. Bye, galera. Eu sei. Não, galera. Eu esqueci os amigos. Você que não cola mais com nós, deu mancada com nós. Mas isso aí, deixa quieto. Não, o Connor. É que não, você não esqueceu dos amigos. É que ele não é seu amigo. É, não sei. Ô, louco. Ai, falei. Treta no ar, mano, deixa gente, eu pôr vai, tua eu música tô... aqui. Não. Não quer treta meu lado, não. Deixa eu pôr uma música aqui. É, entra no outro servidor, tio. Tá escrito FFS Game em alguma coisa. Você colocou, você entrou no. Vamos DM, criar um pra ser bom no brasileiro. Ô Dante, brasileiro Gilbertando. Gilbertando. Boa ideia, tio. Gilbertando. Ô Galego, não, é. Deixa quieto, parceiro. Não dá satisfação pra pessoa falsa, não, tio. Viu? Ah, velho. Eu vou pôr rabetão, vou pôr rabetão aqui. Quem quer? É? Rabetão. Tá, não, tá, qual, tá, qual? Não, modinho. Qual que modinho. É o pão? Tem que ser, tem que ser música de verdade, tipo assim, colocar... Gente, vou falar uma coisa interessante na live, gente. Vou falar, o Vasco venceu essa rodada. Ó, o Galego, deixa quieto, mano. Não dá satisfação, filho da puta. Ô, caralho, deixa quieto, mano. Ô, verdade, mano. Ô, tem como remover o comentário dele, né? Porque eu sou cuzão. Você é cuzão. Você é cuzão. vamos criar o brasileiro Gilbertando? Bora, velho, bora. Bora, em vez do Wall Street. Só o mod da família Gilbert. Vou falar o spoiler. Mod. A gente ia refazer o Rockstar Gamer, mas... Vamos fazer o brasileiro Gilbertando. É, vai ser melhor, velho. Vai ser melhor. Na moral. Vai ser mais saudoso. Pelo menos ninguém mais... rouba mod, né, Dante? Opa! É, falou aí, galera. Nós. Vai com o dedo. Falou, guys. Falou aí pra você. Aí do cara eu chamo o Galego ali, velho, pra falar de roubar mod. Oxi, rolou. Não. Treta no ar, gente. Cadê o tetanismo aqui, ó? Coloca vendo pote de esteco. Faz ideia do cara, mano. Pote de esteco. Vamos subir uma hashtag aí, mano. Dá uma hashtag aí, Dante. Hashtag não sabia. Hashtag eu não sabia. Eu não sabia. Aqui, ó. Sabia. Fonte. Vamos pôr uma fonte. Vamos pôr uma fonte. Buguei.
ST aqui, Unisans, essa daqui mesmo. Ok. Hashtag eu. Não. Eu. Ô, gente, será que o YouTube deixa a gente colocar o na live? Não, não deixa não. Quem? Deixa não? Ah, beleza. Olha lá onde tá a hashtag, Dante. Vê se vai ficar. Olha lá. Lá na live, coloquei vermelho ainda. Eu não sei. Ah, deixa aí, pô, deixa aí, fica da hora. Hashtag? Eu? Não, sabia. Vamos jogar, Dante. Vamos Ô, jogar, Mister, Dante. entra aí no servidor aí, pô, no FFS. Ô, Hiro, dá uma música da hora pra gente colocar aí, parça. Vem no portinho de esterco. Vou colocar aquela. Pode ser, deixa quieto, né, Dante? Aquela que você Qual? mandou aí no Skype. Vem no Que portinho de foda, esterco. mano. Não, é o Dante. Ó, vote. Night Team, Crossbush, Channel Made. Nossa, mano, é servidor de corrida isso aqui, Dante. Puta que pariu. Mas você é trouxa mesmo, velho. É, você entrou no servidor errado, mano. Tem vários servidores dentro do FFS. Ui, caralho. Eu nem soltei a tela ainda, já tô quase morrendo aqui já no bagulho. Zica do bagulho. Zica do bagulho. Mano, ô Dante, vou entrar no servidor do teu amigo. Que servidor do meu amigo, filho? Drift Club. Ah, vai tomar no cu, vai. Ah, ô mano, pô, tô criando três. Tá aí, ô filho da puta. Família, melhor servidor do Discord. Gente, curta uma página de um maluco aqui, ó, que eu acabei de ver. South Africa. South South America. África. South America Meme, hein? South África. Potinho do esterco, mano. Venha, não, porte de esterco. Vou colocar aquele para. Nossa, alegria! O Japa saiu da. Oi! Oi! Ah, esse é o Domitial. O Japa Os saiu do caras gostam Domitial, de gerar atrito, né, velho? a gente precisava. É zoeira, Japa. É, você é parça aí, só que não. Tá bom, foda-se. É foda-se. Para a Eu? felicidade de Não, todo você não. mundo aqui tem no MTA, o senhor Japa, mais Seu. conhecido como Klebin. Clebinho, Klebinho da Kombi? Klebinho da Essa ideia Saveiro? da Saveiro. O Dante gosta de fazer treta, né, Klebinho da Saveiro? babababá, oi. Hashtag Klebinho da Saveiro, vai ser a melhor coisa. Klebinho. Mano, já sei qual música que eu vou pôr aqui, velho. Uma da hora. Vamos lá, família. Sobre essa hashtag. Hashtag Klebinho da Saveiro. Pô, velho, vocês gostam de fazer treta, né, mano? Que isso? A gente não tá falando nenhuma treta, não, mano. Quem tá criando treta é você aí que tá falando. Eu tô falando o quê, velho? O Japa é mó parceiro aí, só que não. Que tá querendo gerar treta, mano. Pô, eu tenho nada a ver Ah, com o isso, Japa não. é mó parceiro aí, só que não, Ô, mano, o Japa é meu melhor amigo, mano. Porra, mano, Moral, o coloca Japa vendo um potinho. Calma, filho. é. Eu tenho uma inspiração pra esse moleque, Ô, Dante, remove o comentário do Hero ali, fazendo um favor. Potinho o quê? Potinho de esterco? Potinho é Coloca bebendo pote de esterco, Calma caralho. aí, eu vou colocar essa daqui, ó. Vamos ver. É, essa daí vai ser na outra lista. Ô, mano, vai ter que modo do FFP? Dessa posse do FFS? Eu tô jogando DM, velho. Vocês vão querer jogar o quê? Ah, Um eu vou jogar DM, então. no TSB. Ai, se fuder, velho. Não, eu vou jogar lá, então eu só tô falando só. Ah, o DM. Então vai se fuder então, mano. Fica só jogando no. Fica jogando essas bosta aí. Ah, não digo que é bosta porque o servidor é meu, tá ligado? Servidor meu, servidor Achei é a de lá. música do cara. Eu achei Eu a vou entrar música. aqui em qual? Vamos ver. Entra Stantage. no Brasileiros Gilbertando. Tô falando com o Mister, não com você não, tipo. Foda-se, eu te Deixa eu perguntei. ver. Olha, treta Você quer plantada, jogar treta o plantada. quê, velho? É o Mister, você quer jogar o quê? Derby? Race? Ô Dante, Vamos ver. vamos jogar algum jogo na Steam? Ah, vai dar alguma. Ah, pô, já tá.
Só porque você é riquinho aí. É rico, não, é rico que tem ETS, tem H1Z1, né? Não, é, o pior é que eu não tenho ICS, eu tenho H1Z1, mano. Não, eu falei não. ETS. Não, ETS eu tenho. Shooter acho que não, joga shooter não. Você tem o quê? Battlegrounds. Battlegrounds lá. A gente tá jogando MTA, cara, aí não tá jogando Battlegrounds não, cara. Vamos jogar o quê? Trials, Clan Wars, Stantasia. Será que Stantasia é da hora? Beleza, gente, só vou pôr uma música do Hero aí pra ele parar de mexer o saco. Stantasia? Pode ser. Tá bom, então, vamos lá. Captura de mídia. Ô, mano, live alta. Cadê a live alta? Tá tocando aí, ó. O botão também, só que não. Coloca a parada pra você, pra você jogar, pra ver você jogando, mano. Pode ser. Deixa eu ver, cara, ID. Play. Eu nem me lembro. Deixa eu ver onde eu tô. F2? F2 é um mapa. Mano, tô no quase primeiro nem aqui. Tá dando pra ouvir, vou deixar mais ou menos assim. Foda-se. Vamos ver se tem umas paradas pra fazer. Como é que é o nome, Dad? Seu nome do servidor aqui? FFS. Qual que você vai jogar? Eu vou jogar, eu tô aqui na Stantasia, não sei você. Stantasia, onde que tá? Onde que fica? É, não, nos modos, filho. Tá, mas e qual que é? Tem 5 jogadores? Mano, você tá no servidores, né, velho? Sim. Entra no FFS Game, cara. Então, mas tem vários FFS Game. Cara, você tem que colocar no... Deixa eu ver qual que é o nome desse servidor aqui. FFS Game... Deixa eu ver. DM Racing, DD Hunter... Enfim. Um monte de coisa. É o que tem mais pessoas. É, tá tocando verdade. A música aí, mano? Tem como eu ver? Achei. Tem sim. Tá sim, quer dizer. Param pam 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 pam. Cheio. Tá muito baixo. Deixa eu ver aqui. Tá. Ah, não, não vou jogar na estratégia não, velho. Puta, mano, decide que qual que você quer. Não, vem entra no servidor que você vai ver, tio. Qual servidor que é? Ah, meu Deus, vai se fuder, velho. Qual servidor que você não vai jogar? A gente tá jogando no qual, velho? É, você por aí, mudou a foto, eu não sabia. Não sabia. Não vai jogar no SAS? A gente não tá jogando no FFS, sim, o Mr. Kit? Acabou de falar meia hora. No SAS. É, sim, não tem como, tá bugado esse MTA aqui, velho. Mas vai estar em... Peraí, vai ser Deathmatch... Vai jogar o quê? Derby, Deathmatch? Eu não sei, deixa eu liberar. Tá? Eu não sei, o que vocês querem jogar? O que vocês querem jogar? Ué, Bicho, dá uma ideia aí. O que é Hunter? Putz, tem que registrar pelo site. Tem uma parada site, aqui, ó. Clan Wars. É tipo como se fosse... Eu acho que como se fosse, tipo... Um grupo lá batalhando, tá ligado? Vai em Clan Wars e Deathmatch. Ah, não. Precisa de um clã. Deixa quieto. Tá, vai ser Deathmatch então? Peraí. Vamos ser Deathmatch então. Qual? Vamos na. Deixa eu ver. Old School A. Old School A. Old School A. É. Melhor. Ô, você é aqui que eu tenho que dar um curso ali, velho. Né? Valeu. Ô, Peter, que você saiu, agora você tá voltando, mano. Nossa, tava quieto, tava ouvindo tudo. Vou dar curso, ele falou. Depois eu chamo o Mister. Nossa, só o Mister se chama, né? Nossa, eu sou ruim em DM. Sério. Ô, Mister. Ah. Você tá aí, velho? Você tá aí no Old School? Pera aí, ó.
Eu tô no FFS. Você já entrou, já? Já, tô registrando. Nossa. O que, filho? Tem um monte de coisa. Mano, aqui. Joga sem... Pera aí, já volto. Só você registrar, meu filho. Já, eu já pus pra registrar, cara. Já registrou? Não, tipo, tá mal bugado isso daqui. Eu não tô conseguindo, não. Mas esse cara é burro, puta que pariu. Você é muito burro, cara. Porra. Tá com 9 inscritos agora, hein? Já registrou já, Ocon? Ou não? Filho, não tá aparecendo a opção de eu registrar. Você não clicou em registrar? Não tem opção. Tem sim. Tá escrito lá, não sei o que, log, lugar pelo menos? Não. Ah, então ele tá baixando, né? Não, pior que não. Então você tá onde? Coloca pra aparecer essa tela, tio, oxe. Na live, tio. Eu já preenchi tudo isso aqui, ó. Desde quando não tá aparecendo o registro aí, velho? Quando a pessoa é nova, né? Isso aqui. Já preencheu? Já, filho. Tenta logar aí. Não sei o que, meu Deus. Vai, Andrei, filho. Agora tenta logar pra aí. Se não dá certo, você vai lá no seu e-mail, blá blá. Qual que você quer entrar? Deathmatch, Race? Tu já entrou já? Sim, vamos jogar o Carbal, parece ser legal. Carbal, você tem que entrar no... Como que é, não? Você tem que entrar em outro servidor daí. Só que eu não sei, eu nunca tentei jogar. Vamos tentar. Qual que você quer jogar, então? Vamos jogar, vamos tentar entrar no Carbal, então. Sim, ele conecta automaticamente em outro servidor. Isso aí. Tá vendo, Hiro? Tá vendo, Hiro, como é foda? E aí, toma, salve. O jogo é MTA, mano. Oi, você fica na tua. Hashtag, quase que eu cliquei no Skype e revelei o nome de vocês no Skype, mano. Ué, eu não tenho nada contra. Ah, então, pera aí, então, vou soltar aqui. Puxar o histórico do Skype aqui pra ver o que o pessoal manda. Caralho. Ah, então aí não, né? Aí não, né? Aí fica. Tem que ficar no pio os nossos segredinhos, né? Olha a foto, os nossos esquemas. Os nossos esqueminha, né? Hashtag eu não sabia. Não sabia? Meu ovo. Fazer um favor de ajudar o Hiro aí. Remover os comentários dele. Ué, Dante, que eu te mutei. Rio. Parou de tocar a música já, né? Vou colocar outra aqui, mano. Fonte de mídia. Vou colocar uma do iPhone aqui, mano. Parece ser legal. Meu telefone está tocando. Ligue no meu telefone. Vou colocar uma do iPhone aqui. Ligue no meu telefone. Isso aí. Meu telefone está tocando. Ligue, jogos aqui. Ah, agora sim. Yeah. Nossa, tem ninguém jogando aqui no Ani. Do barulho. Meu telefone está tocando. Acabei de entrar aqui sozinho. Drop do Irineu. Irineu. Irineu.
Você não sabe nem eu, Irineu. E olha lá, velho, não tem como eu jogar não, mano. Eu cliquei pra ir e não foi. Como assim não foi? Ah tá, é... Help, quick to controls, ok. Eu já tô jogando já. Qual é a família? Eu sou goleiro, Dante. Sério? Sim. Onde você tá? Onde você tá? Eu já tô aqui na arena já. Você tá no treinamento? Eu acho que eu tô, não sei. Como é que eu saio dessa parada aqui? Eu não sei como que sai dela. É como se... Ah, é F... perto F3 aí. F3. Não é. Aí, apertei F2. Saí da arena aqui, aquele nível arena, e vou criar uma arena aqui agora. Pera aí. Training match. Grupo red e grupo blue. É... o Mister. Oi. Você tá jogando no Carball aí? Tá bom. Não. Como é que é o nome da tua arena, tio? Fica no Carball. Calma, calma que eu tô criando aí. Beleza. Tá tocando na live lá a musiquinha? Oi? Não. Como é que é o nome da Deixa eu ver. Tem alguém ouvindo uma música em monte? Tá sim, tá. Tá tocando sim. Deixa eu ver. 15 minutos de jogo. Qual que é o nome da arena, filho? Um contra um. Um versus um. Deixa eu ver. Tô pensando aqui, peraí. Coloca Gilberto. É. Veículo Sand King. Time de manhã. Weather. A família Gilberto, vou colocar aqui. Arena Name. Família Gilberto. Não vai ter senha, quero que todo mundo entre. É, porque todo mundo pode entrar aí. Eu só não quero ficar de goleiro. Um versus um? Não sei se o Mister vai entrar se nóia aí, velho. Ô Mister, você vai entrar? Ô, na Fiat. Não respondeu nada, Dante. Peraí, eu tô dando lata aqui. Tá, ele vai demorar, então vamos entrar vamos aqui. Vamos um versus... Com o Etidio em ali. Não, eu só falo... Ah, que... procurei pra família Gilberto e o... Corner. Qual que você vai? Red ou Blue? Eu sou do Blue, hein. Ah, vai se fuder, tá dizendo que o meu ping tá muito alto, velho. Ping... Internet, mendigo. Cara, a gente tá com 300 de ping. Tem que modo, hein, o Dante? Quê? Tem que modo? Carball. Só que acho que não vai poder jogar não, que essa praga aqui tá... Tá dizendo que meu ping tá alto, velho. O meu também tá alto. Tentando Carball. Ô, louco, o negócio usa IP pro letra, você viu? Ai, velho. Que bosta, mano. Olha lá, os caras com 13 jogar... de ping, mano. É sério que o servidor aqui é tipo 13 de ping, velho? No mínimo você tem que estar com 100 de ping. Nossa senhora! É, não rola, velho. Não, deixa quieto, vamos sair desse carball aqui, na moral. E esse PTP? O que é PTP? O que é PTP? Eu não sei o que é PTP. PTT? PTT? Vou entrar pra ver o que é o PTT. PTT, vai dar PT, vai dar PT. Ô, Cônia, coloca na tela aí, meu. Colocar na tela o quê, filho? Na live, tio, que ninguém tá... Ó, você tem quatro pessoas, eu tenho quase certeza que é eu, você e o Mister vendo, velho. O Hiro. E o Hiro vendo, velho. Na moral, e... Eu vou cair! Eu fiz o que, mano? Vai jogar PTT? Então em que é a arena? É PTP. Vou estar de presidente. Nossa, que louco, velho, que separado. Como que é? Presidente, vou colocar o Barack Obama. Eu também vou colocar ele. Missão. Ué, o que que tá dando aqui? Ah, você precisa de... É, de... PTP, mano? Nossa, você precisa de coisa.
preciso do quê? Ah, entendi como é que é jogo esse aqui, velho. Entendi, cadê? Oxi. É como se fosse um... Como que é o nome? É como se fosse um... Caralho, esqueci. Como é que eu seleciono os outros agentes, mano? Tá dizendo que você precisa de tantos pontos pra conseguir, velho. Então coloca aí, vai na... Vai na... Na polícia. Na polícia. É, entra aí, depois entra aí. Eu entrei, mano. Porque eu nem sei que também como que é. Nossa, tem muita gente jogando. Ó, o presidente foi morto. Ah, que da hora. Você precisa ser algum cargo pra... acho que a gente tem que defender o presidente, eu acho. Sim. Vamos lá, cadê você? Não sei. Ah, tá aqui, cadê? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Tô te vendo não, filho. Vamos lá. Eu tô assim. Eu dirijo. Entra no meu carro aí. Eu dirijo. Vai. Ô, cara, não tem opção. Não tem opção? É, porque eu saí. Saiu do quê? É, não tem como mandar. Ah, tô no global chat aqui também. Vai, Dante. Não, dirigi. Ô, caralho. Tô preguiçoso. E aonde que eu tenho que ir? Ô, Dante. Que nem sei. Ai, porra. Não dá pra jogar, a classe tá full. Coloca aí na classe de polícia, pô. É pra cá que tem que ir? É, provavelmente. O carro do Dante, vai tirando a sua. Olha aí, o carro tá chave, tio. Eu nem sei como é que joga essa parada aqui não, pô. Não entendi. Tem que matar os caras aí, ó. A gente tem que matar esses caras que vai matar o presidente, velho. É uma coisa assim. É PTP, né? PTP ou PVP? PTP, tá, mas o que é PTP? Os caras aí na frente, Dante, ó. Helicóptero, já, vamos pegar helicóptero. Já colocou a imagem no bagulho da live aí, ó. Ah, bom. Não sabia. Falta 3 minutos no live, mata o presidente. O vagabundo. Eu tô indo lá onde que ele tá. O presidente tá. O carro deles corre mais que o meu, velho. Injustiça. Que vagabundo. Um vagabundo. Cadê vocês, mano? Vocês já saíram do carro, daqui? Mano, é impressão minha, eu toco uma música automaticamente aqui, esse bagulho. Eita, morri. Ah, tá matando geral na base. Meu Deus do céu, o que aconteceu, velho? Tô com 500 de ping, subiu muito meu ping. Cara, matando geral na base. Caralho, você bugou, velho. Eu fui quicado. Sério? Sim. Por quê? Quicado por causa de ping. Porra. Agora eu tô sem carro, velho, se fudeu. Ih, meu pai faz ping também, meu ping tá. Mano, alguém me ajuda, velho. Onde se fuder, velho. Onde o presidente mora? Eu não sei, velho, acho que é nesse parada branca, verde. Amarela aí, tio. Aí, Dante, respawnei de novo. Spawnou? Aí. Não, o presidente tá longeão, mano, olha. Vai. Tá, deixa que eu dirijo essa porra. Tem um cara que vai me matar aqui. Ai, meu Deus, você vai explodir. Puta que pariu, mano. Tem um cara pra sair de mim, velho. O piloto furado. Se mataram aí. Ô, Dante, onde você tá? Olha, tô indo aí de novo. Eu tô com o mesmo local lá. Espera aí, seu carro, velho. Tô indo aí. Helicóptero sumiu. Voltar pra base. Vai lá. Eu tô com o carro dele aqui, do Cone. Tô chegando aí, calma aí. Ô, tem um helicóptero aqui, tio. Vou pegar. Tem um, vou explodir. Ai. Se fuder. Ah, negócio tá aqui? Ah, não, mano. Bem na hora que eu ia pegar o helicóptero. E aí, Cone? E aí? Cone, me ajuda. Volta pra trás. Volta pra cá. Vem pra cá. Meu gato tá pegando fogo, velho. Vem pra cá, meu gato tá pegando fogo. Ai. Tô tirando o carro da polícia, velho. Pô, sacanagem, velho. Tô indo aí, Dante. Meu carro tá todo fodido. Eu tô indo aí, Dante. Ó, o carro. Olha lá, foi quicado. Ah, o presidente já foi. Ah, o presidente morreu, caralho. Morreu. Foi quicado mesmo, Connor? Não, o presidente morreu. Só que voltou. Ah, tá. Agora acho que, né, vai ser o bandido, cara. Não, policial de novo.
Não, porque a gente tá com a classe policial, velho. Dá pra vamos trocar pegar... agora. Dá pra trocar. Vamos em qual, Dante? Paramédico. Civilian, não. Terrorista. Como é que troca? Eu não sei terrorista, trocar. Velho. Eu não sei trocar. Fica pra cima e pra baixo nas setas. Deu não. Eu vou ser terrorista. Vambora. Eu vou ser terrorista. Eu não tenho opção de eu ir. Terrorista agora? Clica pra cima e pra baixo, tio. Você é muito bom, velho. Eu tô clicando pra cima e pra baixo, não vai. Onde é que você tá, velho? Ah, você apertou F2? F2? Não. É, agora não dá, né? Ah tá, agora já sei. Onde que... Nossa, se agora onde dá pra... presidente aqui do meu lado, mano. Vou ligar a sirene aqui já. Vou te matar, Dante. Você fica olô, certo. Como é que funciona esse jogo, gordo. Essa parte de jogo, cara? Eu não entendi muito. Pode ter um gordo, mano. Olha que da hora. Tem paramédico, tem tudo. Eu gosto de terrorista, mano. Eu sou terrorista também. Sou vagabundo, ó. Onde você tá? Vou pegar um helicóptero aqui. Eu tô na base, mano. Também tô, velho. Pegando um arma. Sai pra fora da base aí que eu vou. Que eu tô com o helicóptero. Beleza, sai. Ai, travou aqui, velho. Tem que abrir portão, velho. Ô, Dante, o cara tá onde que eu fiz a favela do Rockstar Game, lembra? Não. Puta, o carro tão bom, velho. Vai. Pará, papapá. Ô, louco, ele é polícia. Cadê tu, mister? Tô indo pra fora. Meu ping foi detectado. Vai pra fora. Bota pra fora, vai. Aí, ó, Missy, pega no meu. Vai no meu helicóptero. Tá com pouca vida. Eu? Pouca vida? Vixe. Vixe. Eu vou cair nesse helicóptero, velho. Vai dar merda. Você tem que ir atrás do presidente, né? Olha que presidente. Ah, o presidente já morreu, velho. Ah, já morreu. Os caras matei facinho, tá ligado? Uhum. Vou passar pro terrorista agora. Vamos agora. Passar pro terrorista. Eu tô aqui. Ô, né? Caralho. Ih, não deu, já começou. Vou pegar um carro, vou perto pegar um F2, carro. F2, tio, perto F2. Mano, vou pegar um carro e vou sair atrás do presidente. Civilians terrorista. Aí, beleza. Qual que eu aperto? Vamos lá, mister, cadê tu? Qual que eu aperto aqui? Ih, a classe tá full, Dante. Tô aqui pegando uma foto. Classe tá full, Dante. Eu? Terrorista? Sim. Tá nos helicópteros? Clica nas outras. Vai acertando as outras. Tá outras fotos, cara. Tanto helicóptero. Ei, Dante. Oi? Tá no helicóptero? Onde que tá o helicóptero pra nós aí? Eu tô de carro. Ah, achei você, tá no carro. Mas vem aqui na saída. Vem aonde? Na saída. Beleza, tô de terrorista, Dante. Onde você onde está? Que tá? Tô na porta. É, vamos na saída. Vamos rápido, os caras vão pegar o presidente. Calma, na saída? Espera eu. É, sim, aí eu tô aqui no carro. Ah, é dois lugares, velho. Tomar no cu. Vem cá. O meu carro também é dois lugares. Ah, então pega outro carro aí. vamos lá. E se quando chegar lá, o presidente vai estar morto. Ô, Lan Robson, esse server é o FFS Gaming, tá? Que tá no game mod PTP. KK, e aí, man? Vamos lá, mister. Mas tem que ir atrás do terrorista. Do presidente, no caso. Tá sabendo, legal. Não dá pra ver, acho. Só que o presidente tá longeão, mano. Tá lá na frente de... Tá lá ai, na puta frente que pariu. De... Puta que pariu. Ó, trocou de música aí a rádio. Coco? Essa música não é aquela música de Coco lá? Eu não sei o que é lá, Coco. Não sei. Ô, mister, teu carro corre mais, pode me esperar. Ó. I'm in love with the coco. É daí mesmo, Dante. Esse aí? É. Ah, não! Vai explodir o carro, vai. Fudeu. Nossa, ei, Dante. Caralho. Foi em cima. I'm in love with the coco. Coco. I'm in love. O cara vai meter um tiro em nós, velho. Cai fora. Aí. Coco, essa música é mesmo, velho. Ó.
Eu gosto é de coco. Ai. Eu amo é coco. Mas é come um coco. Yeah, yeah. Trocar de carro, pega o carro, pega o carro. Eu dirijo. Oh, além de fazer live, eu vou estar gravando aqui agora, beleza? Beleza, entra aí, Dante. Aqui, velho, carro de quatro portas. Iniciando live. Iniciando live, galera. Iniciando live, tô gravando. Não, eu quero matar o. Ó, trocou de música. Ah, velho, ah, não. Entra. Olha os caras ali, Dante. Míssel já morreu, já? É, então já tá gravando, tipo. Puta, mano. Vai lá. Vai fora, tio. Mete pouco nesses bosta aí. Mete bala, velho. Vagabundo. É um paramédico, eu acho. É piloto. Ele tem LV, mano. Nossa senhora. Eu tô longeão, mano. Eu tô no SLCF. Eu vai rápido. Cara, fudeu, mano. A gente tá em SF, os caras estão lá em. Vamos pegar o helicóptero. Caralho, esse helicóptero é bom, velho. Vai, pega o helicóptero que eu vou. Ai, fudeu. Ai, filho da puta. Fudeu. Seu nóia do caralho. Mete pica nesse cara. Não tem como. Mas pode. Cai fora. Eita, eu pulei aqui pra baixo, Dante. Tô na água. Ah, vai, mete pipoca nesses bosta aí. Mete bala que eu tô na água. Ah não, morri, velho. Se fuder. Água do jogo, mó realista, velho. Morri. Ah, velho, eu perdi um mapa. Ah, velho, eu sou presidente. Tá indo pro próximo mapa. Vamos lá, gente. Vamos lá. Presidente é mó no prata, velho. Meio que é o carro de 4 portas, carro de 4. Vou um helicóptero ali, Dante. Helicóptero. É, pega o helicóptero. Eu vou pegar um carro rápido, eu vou pegar um carro rápido. De helicóptero. Tem helicóptero não, mano. Aqui, Dante. Peraí. Olha o Dante aqui. Cara, do outro lado. Onde vocês estão, tio? Vou pegar um helicóptero, vou passar onde você tá. Aqui, ó, é o Mr. Key. Aí o Mr. Key. Já tem um cara no helicóptero aqui já. Cai mais dois. Ah, cadê você? Tá, então, vou pousar aqui. Ah, eu tô vendo aqui o helicóptero. Aqui, já achei. Vem cá, Mr. Vamos lá, Mr. Aí. Tô chegando lá no presidente. Já tem nego atirando, mano. O presidente é um noob, velho. Oxi, já morri? Não, é mó infartinho, mano. Ah, velho. O presidente. Sacanagem. Como é que esses caras matam o presidente? É, os caras é noob mesmo, olha. Presidente noob. Ai, carai. É arrumar nada, cara. Ih, a gente tá preso agora. Vamos meter o pipoco aqui, cair fora. Na prisão. Pô, véio, dá tomara que seja mapa isso aqui. É um mapa isso. Pô, da hora esse mapa, velho. Cara, até eu que sou mapa, eu sei o que é mapa, mano. Você não sabe, né? Esqueci. Mano, o que é mapa? Olha os helicópteros ali, Dante. Aqui, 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 aqui. Vamos lá. Ah, mano, parece que vou carro rápido. Vai. Vamos lá, Mister. Ó, já tem um cara chegando aqui. Não quer entrar, Dante. Tem dois caras querendo entrar, velho. Dante. Olha o outro aqui atrás. Vamos lá. Vai lá, Mister, chega aí. Vamos pro LS. Vamos lá, vai ter que ir pro LS, tem que ir pro LS. Vai dar gente, caralho. Tá porra. Aquilo, velho, coco. Ah, tá batendo outra música, né, agora. É, a gente também tem LS, só que ele tá lá em Vanewood. Tá lá em Vanewood? Caralho. Ou será que é só um presidente? Só... Ah, é, velho, só um, hein? Só um presidente. Ou tá onde que os caras já estão? Tá, que é classe, é full 100. Mas o problema é que os caras colocam o presidente mó noob, velho. Na moral. É, na moral. Tá mais fácil. Nossa, presidente.
piloto do Águia da PMSP, rapaz. Dá licença, parte bate túnel. pega o microfone e coloca no na boca, tá ligado? Começa a falar. É, falar como que é mesmo? Os caras, os comandantes lá. Alvo não avistado. Comandante. Mas você tem. Que é o inimigo avistado. Ele viu a vista. Eita. Toma mais. Aqui sobre o cupom. É. Eu não sei fazer isso aí, não sei imitar. Desculpa. Vamos na live pra mostrar que a gente tá ainda lá no. Na base. Oi? A live tá mostrando que ele tá ainda na base. Ah não, a live pra mim tá meio bugada. É, não sei. É que a internet é ruim. Nossa. Ah não, tá no meio. Onde vai estar? Tá um pé. Não está lendo, mas isso aqui tá longeão, mano. Fé em Deus, velho. Fé em Deus, velho. Fé em Deus, DJ. Corta essa porra aí. Acho que o presidente já deve ter morrido, ó. O presidente já deve ter morrido. Os caras estão correndo atrás do presidente, só. Ô, cara, o que você tá fazendo, moleque? Eu falei, cara, pô. Piloto Águia. Marinha. Agora é piloto Água Marinho, velho. Quer entrar na água? Só que eu penso que é água, agora ele não percebe. Ih, o presidente acho que já morreu já. Eu não morri. É, morrendo, ninguém percebeu. É. O presidente é tal de Amit. Quem? Amit 1010. É, o cara é turco. Não, o cara é. Sei lá, velho. Mano, o serviço secreto que guarda o. Ah, é mesmo? O serviço secreto que protege o presidente. Aham, verdade, é por isso que é difícil. Ah, não, é difícil não, é mó fácil. É que porra, né? Só falei porque vai só um cara rushando e nem me mata, tá ligado? Aham. E o que os paramédicos fazem aí? Corvinha é um lidante. Louco. Não são pra nada, né? Pra que serve médico? Né? Tem civis também. Mano, onde que o presidente tá indo? Tá na puta. Acho que vai pra SF agora. É. Vai lá. Vai andando. Mete a pica nessa porra. Pica, vai. É, nem pica ele tem, mas é suave. É a verdade, não minto. É verdade, não minto. Nossa, a live tá rapidona, mano. A live tá rapidona, hein, galera. Caralho. Se inscreva no canal do Fone. Deixa eu ver que não esquece. Ah, não quero nem ouvir. Olha, tem esse erro. Tem esse erro. Passa pra essa água rápido. Tá louco, filho. Vai, passa já de fora que eu tô de lado. Passa ali. Ali na. Como que é o nome? Não, não tem cidade não, vai demorar mais. Caralho, é, Fih, passa na. Cacete, esse cara é bom. Meu Deus, burro, né? O cara tá na ponte, velho. O cara tá na ponte. A gente poderia até parar ele ali, né, mano? Não. É, deve ter parado ele ali na ponte. Agora, mas é problema que ele tá só que tá perto, né? Olha, tá, tem muita gente perto aí também, ó. Ele tá dentro do carro ali, ó. Ele tá no helicóptero. Ele tá no helicóptero do lado ali, ó. Eu também dirigi direito. É o Yoko. Ah, não, o Yoko. Do âmbito. Oh, olha lá, rapaz. Ah, na frente. Ué, como é que estoura? Como é que pede tiro? É, não, ele tá nos carros, tá nos carros. Ô, pô, nesse burro. É muito burro, mano. Vai se fuder, pô. Eu fui quicado. Não foi. Ai. Ah, não, velho. Ele tá do lado, velho. Vou pegar um carro disso aqui, velho. Vai, você entra logo. Deixa eu dar uma olhadinha na live, que enquanto isso. Eu tô com o cara na faca, ah, velho. Ah, não, velho. Um corno me matou. Bateu o cara na faca. Te vinguei, Dante. Porra. Ah não, velho. Eu renasci, velho. Ah, mas eu nasci lá na puta que pariu. Lá na base, velho. Se fuder. Ah, velho, culpa do fone. A base é onde? Deixa eu ver. Eu tô com carro de pica. Minha base, deixa eu ver onde é. Pô, não dá pra ver tudo não, mano. Que isso? Eu levo tiro do nada. E a nossa base tá perdida. Ô, tem um avião andando ali, velho. Tem um avião andando. Eu vou entrar nessa porra desse avião.
Ó, vai se fuder. Que não ajuda os parça, não, mano. Ah, tem um outro avião ali, tem outro avião ali. Acho que o presidente só foi andando no carro, tá ligado? Ele fica andando no carro, aí fica correndo os outros. Outro dia, mas tá cheio de civil, tá ligado? Perto do carro dele. Aham. Uhum. Eu vou bancar de homem bomba, velho. Ah, não, vai se fuder, velho. Esse cara é cuzão, mano. Ah, mano, não, eu tô perto do carro dele, mano. Eu tô perto do carro do presidente, eu tô lá logo atrás. Só que você deu um ícone ali, mano. Olha o cara bandida. Pô, esses caras são um bando de noiado, velho. Se fuder. Você ia fazer essa live, hein? Tomar no cu, velho. Olha igual pra. Eu vou querer pegar meu avião, os caras começam a explodir. Ih, vou encontrar com eles agora, com o presidente agora. Ah, é da mesma limusine, mano. É, ué. Ah, me explodiram, velho. Maluco, mano. Tô triste, velho. Tá triste porque o meu ping foi detectado, porque eu tô streamando. Né? Ah, tem que ter internet. Pode fazer streaming, então? É o quê? Pode fazer streaming, então? Como assim fazer streaming? Ué, gravar no coisa, filho? Isso aí, mano. Beleza. Os caras são um bando de cuzão, velho. Ah, se fuder. Pô, mas mataram nós. Ô, mano, por que me mataram, velho? Porra. Mano, me explodiram, velho, tá ligado? Os caras não teve dó, tá de vida. Igual a gente fica de helicóptero ruim. Mano, quanto tempo já tem a live? Eu tava de avião, velho. Uma hora já tem. Os caras começaram a meter. Que bom. Ó, mano, ó, o cara foi mutado com religião. 6 horas. Cadê você, Mister? Eu acabei de te olhar aqui. KKM. Ai. Ah, mano, depois você blitz, mano. Vamos proteger o presidente. Quê? Vou proteger o presidente na próxima? Bora. Você não pode ser civil, né, velho? Se tiver ser civil, você tá na hora. Tá do lado do carro, tá ligado? É verdade, velho. Não, mas civil, como que é, civil? É, não, civil não é. Agente especial. Agente especial tem que ter 10 mil, eu acho. É, tem que ter esse ponto. É da hora, você fica com. Fica do lado do carro do presidente pra proteger. Pô, olha aí no Skype. Olha aí no Skype. Rapidão. O quê? Olha aí no Skype. Você que sabe. Ah, mano. Esse Conner, mano. Ele tá parecendo esses players de MTA que só gostam de ficar no play, velho. Tá, velho. Eu quero. Eu tô jogando, eu não tô em stream, então. Tenta de volta aí, filho. Você mesmo esqueci que dava pra entrar. Meu Deus. Aí, ó, ele entrou de volta ali, ó. Bobby Conner, seu join. Ô, mano, da hora desse servidor, mano, você pode poder colher vários mods de jogo, tá ligado? Aham, multigame. Muda o nome da live pra jogando no FFS Game, hein, cara. Que aí já entra bastante pessoa entrando. A gente não conseguiu pegar o presidente ontem, tá lá em FF. Esse cara aí também tá tudo. Tá ligado? Tudo dentro aí, tudo perto. É, tá cheio de gente do lado. Vai ser explodir a gente, ó. Aham. Ah, não. A não ser que a gente faz o seguinte, a gente vai lá e tenta ver se ele. Em qual local que ele tá ainda, a gente barra ele, tá ligado? Ele começa a meter tiro. Ele tá no meio de SF. Ele fica, que é ele que dirige de bonzinho, tá ligado? Ele parece um bom. Fica tudo atrás dele. De repente os soldados ele não morrem e ele morre. Uai. Ah não, velho. Esses polícia cuzão do caralho, mano. Olha aí, velho. Ah não, velho. Sacanagem, mano. Vamos pegar os carros. Ô, Bata, vamos. Ah, mas... Ele roubou o carro. Roubou o carro, não. Vai. Mais rápido. Pode ser mais rápido, porque. Soltar a tela, pessoal. Esse carro é mó fraco, filho. O que você vai fazer? Soltei a tela aqui, pessoal. Tá. Vamos lá. Ih, vagabundo. Ih, vai dar não, velho. Que não vai dar, cara. Vai fazer o quê, cara? Calma nada, cara. Vou tumultuar mesmo, que já tô aqui, né, bro? Tô sentindo que ele vai chegar. Será que deve? Peraí, continue no reto. Ele tá indo pelo. Acho que vai encontrar a gente, velho. Então vamos lá, vamos meter um pouco nesse. Não aí. Você que tá com arma aí, vê se tá com arma. Eu tô com arma, só que. Ah, tô com arma, velho. Peraí, se dá pra. Eu tô com muito.
Tem só 200 balas, velho. Tem que aproveitar. Rapaz, ele tá perto mesmo, tio. Nossa, eu vou tentar cercar ele. Ele tá vindo no sentido LS. Eu tô indo no sentido dele. Quero ver, quero ver. Ele vai, ele vai chegar aqui mesmo, mano. Os caras também viram um fadar também, tá ligado? Tá chegando aqui, velho. Ixi, tá ali na frente, ó. Desce o bagulho aí. Mano do céu. Aí. Ai, meu Deus do céu. Não, não é possível. Não. Ah, graças a Deus. Mano, tamo perto. Acho que a gente vai bater de frente com ele. Tá errado, acho. Ah, não. Não, tá, bater tá. De frente com ele, mano. Onde é que ele vai, velho? Ele tá vindo pra ele. Ele tá na nossa fila. Ele tá na nossa fila, tio. Ele tá na nossa fila. Mete tiro, mete tiro. Vou cercar ele. Bala. Vou cercar ele pela entrada. Caralho, mano. Ah, ela vai se fuder. Será, mano? Puta que pariu. Já meteu o puta que nós, pariu. Puta que pariu! Ah, te fala alto, galera. Olha lá, o cara tentando meter pouco, né? Vamos subir em cima. Ah, sacanagem, tem como ir. Ah, véi. Pô, mano, perdemos o carro, mano. Não tem mais carro. Tô indo aí. Entendi, já deu com pouco em nós. Porra. Ah, tá chegando o cara aí, vamos ver. Ah não, esses caras estão em dois lugares, velho. Vagabundo. Olha o cara de três. Não, dois lugares só. É de dois, velho. Esse cara é um vagabundo. Ô, mas aí, o tempo vai acabar aí, não vou matar o presidente, mano. Verdade, velho. Os tempos. Acho que o tempo acaba, né, velho? O tempo já acabou, já tá. Tá batendo um minuto só. Ah, aqui, ó. Ô louco, velho. Nossa, que salvação. Mas é, já vai bater um minuto, tá? Não. Cansar os lanhos, não, velho. Vai lá. Mano, quem matar o presidente, esses caras é muito foda, né? Você está a pé? Não, tamo de carro. Tô indo atrás dele também. Aí, mano, tá voltando PCR, velho. Que tá puta. Assim o caminho que eu aqui tá. Não vai dar de pegar, não. Falta 40 segundos, velho. Deixa eu chegar esse F até lá, não. Não serve com bagagista final. Olha os caras BR aí, ó. Ele tá no meio desse F agora. Alan Walker, ó, mandou a música pra Alan Walker, La Família. Ah, o cara é só desse aí. Já vai bater o coisa aí, já, pô. Aí, ó, 3, 2... 2, 1... 0. Aí, irmão. Sobre o cara tá na limusine, ó. Você viu? Acho que vai ser o mesmo presidente ainda. Ah, não, vai ser não. Vai ser o Lodô não sei o quê. Lodomir é brasileiro, tá bom, eu acho. Ah, não é não. Não, é... Sei. Tá já na água? Tá carregando o mapa ainda, tio. Ah, tá. Aí. Navio, velho. Dante. Helicóptero. O quê? Onde, Greg? Tô de carro. Carro quatro portas. Puta, não tô mais de carro. Quatro portas. Não tô mais de carro, não. Ah, tô aqui. Vou pegar um carro rápido, velho. Vamos lá. Aqui, ó. Esse carro aqui, ó. Eu fiquei subindo em cima das caixas, velho. Vamos lá, Cunha. Os caras que usam hack não começam a voar. Vamos, Cunha. Entra aqui no carro, filho. Mas não vou dirigir, não? Não, agora não. Passa. Não, entra aí. Dirige isso. Ai, Dante. O cara vai entrar aí, Dante. Vai logo, porra. Vai, desgraça. E aí, Luan, beleza? Ele tá na live, sim. Pera aí. Ah, velho, o cara não vai, quer entrar, filho. Mano. Vai. Vai, falta o Mister também. Já que eu tô indo no navio. Vai lá, Mister, vai. Entra aí, filho. Eu posso ficar no navio, do navio. Você tá de navio, velho? Tô no navio. O cara tá aqui na frente, Dante.
Vamos lá. Vou ter que me matar, eu acho. Aquele jeito. Meu Deus do céu, vai cair, velho. Puta que pariu. Rapaz, que é piloto. Vou fazer barra. Oi! Ai, meu Deus. Graças a Deus. É a verdade, não minto. Não minto. Eu só quero. Nossa, usar mano. Usar droga. Aí, tá ali perto, velho. Tá perto, filho. E o cara já tá cercado. Já desceu na vida. O cara vai morrer já, o presidente. É. Cadê o presidente, filho? Oxi, o presidente tá bugado, mano. Nossa, que bugadão. O presidente tá bugado, o cara tá aqui... Cadê ele? No navio. Ué, velho. Cadê? Ele tá bugado em algum lugar, velho. Sai daqui do carro. Tá na água. Tá na água? Tá não, aqui não tem água. Será que tá na água? Tem sim, senhor. Não tem como passar pra cá. Ele tá bugado, mano. Ele pulou em algum lugar. Eu acho que bugou mesmo. Tem nem o que falar. Bora, Dante. É, embora onde? Pra onde? Entra, Dante. Calma, filho. Ai, que vagabundo. Tá. Eita, entrou três aqui, mano. Vagabundo? Ai. Vou ter que matar esses loucos aí, filho. Não tá não. Não tá mexendo de sniper, velho. Vagabundo. Então é esses caras que tá... Esse cara é vagabundo. Vagabundo. Não. Tem nem que falar. Vamos meter pouco desses nós aí. Noiado. Ó, minha vida mudou. Tô sem vida agora. Como é que o cara é presidente, sendo que tá com 495 de pontos? Como assim? Cadê o presidente? Tá bugado. Cadê o presidente? Vou meter tiro nesses carros aí pra ver se é prova de evitar, velho. Mete bala nesses caras aí mesmo, nosso amigo. Não tem como atacar terrorista. Até os caras em frente que tá no radar sumiu também. O radar sumiu? Olha os caras aí, Dante. Não. Polícia. Ai, meu Deus do céu. Horrível. Também morri. Mano, tá bugado essa porra aí. Tá usando hack. Tá usando hack. Provavelmente tá. Estranho, mano. Ô, Dante. Vou fazer o seguinte. Compartilha a tela no Skype, eu vou ter que comer aqui. Compartilha a tela do Skype que eu ponho pra ficar vendo que você tá jogando. Beleza. Vai ficar meio bugado, mas... Não, vai ficar meio travando, né, mas... Não, vai ficar meio travando pra caralho, mano. Mais que já tá. Coloca pra... Que fala que você vai voltar daqui a pouco, pô. Sim. Vou montar tudo aqui, tá ligado? Aham, já ouviram. Galera, eu vou... Aí você coloca numa bagulho escrito, voltamos já, não sei o quê.
Bom, galera, essa foi a live. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um like e inscreva-se no canal, beleza? Eu vou finalizar aqui e depois a gente vai fazer outra, beleza? Fui!